Our world is under attack. It's being devoured. And it is a danger only you can prevent. Time is of the essence. Will you help us? Now step forward, brave hero, and join us. Hang on to your stomach. This'll just take a second. Minecraft Legends é um novo jogo spin-off do universo Kubi construído pela Mojang. Minecraft Dungeons foi uma divertida surpresa dentro do género RPG, Dungeon Crawling, num mundo com diferentes ambientes para explorar e tesouros para encontrar. Mas o novo Legends é totalmente diferente, uma mistura de elementos de ação com estratégia, mantendo alguns dos seus pilares principais, entre a exploração, a construção e, claro, a sobrevivência. O jogo introduz ainda uma componente multijogador, tanto cooperativo como competitivo, que nesta versão pré-lançamento não foi possível testar. Depois de criar o herói, temos acesso a uma primeira montada, um cavalo que é rápido nas deslocações. O mundo é aberto à exploração e a aventura não é linear, sendo possível encontrar outros animais com propriedades diferentes, entre uma ave que permite planar ou felinos que são mais ágeis. O objetivo é construir, expandir e proteger as nossas bases, ao mesmo tempo que destruímos os acampamentos e fortificações dos inimigos que assumem a forma de porcos, os piglings. Durante o dia, é possível fazer tudo, desde explorar e procurar recursos, os típicos materiais de construção de Minecraft, como a pedra, a madeira e o ouro, por exemplo, como também atacar as bases dos inimigos, eliminando o seu portal, que funciona como uma estrutura vital. Uma vez eliminados, recebem as respectivas recompensas, além de diminuir a sua presença no território. Já de noite, os inimigos planeiam os ataques, sendo necessário construir paladiças de madeira e torres com flechas para impedir as vagas de inimigos. A personagem pode atacá-los com a sua espada, mas a ideia é criar um pequeno exército que a acompanha, entre diferentes tipos de aliados em forma de golems. Alguns são mais eficazes a atacar, outros a destruir estruturas, uns curam, outros dão buffs. Os famosos creepers e os habituais inimigos do universo acabam por se tornar aliados que podemos também comandar. No entanto, não esperem que as unidades sejam muito inteligentes, diria mesmo que são altamente descartáveis, algumas até se suicidam não evitando certos perigos no cenário, e nem sempre fazem aquilo que queremos. Isto porque, apesar de haver dois comandos básicos, o apontar o local para se deslocarem ou chamá-los, não existe bem uma ordem para atacar específica. Basicamente, assumem o combate com os inimigos ou edifícios que encontram no caminho. É uma forma de simplificar os comandos para os mais jovens, mas torna a experiência um bocado crua. Por outro lado, vão ter acesso a uma interface mais complexa para jogadores avançados, e essa bem mais complicada de dominar. Este é o loop principal do gameplay, com uma componente estratégica de expansão das bases, treino de unidades e eliminação das bases dos inimigos e encontros com bosses. Todas as ações da personagem são realizadas através de melodias tocadas na flauta, que vão sendo registadas num livro. É necessário escolher as mais utilizadas e colocá-las na barra geral das ações rápidas. Apesar do incentivo na construção de edifícios, que permitem aceder a novas unidades e descobrir mais matérias-primas, não existe a típica microgestão de colocar bloco a bloco. Apenas tem de selecionar o local da construção e o pequeno companheiro construtor trata do resto. O mesmo para a recolha das matérias-primas, em que apenas temos de selecionar o que queremos recolher e apontar a zona onde estes se encontram. Obviamente que inicialmente apenas têm acesso a um número de edifícios, mas depois começam a melhorar e expandir as bases com estruturas mais complexas e melhoradas. Mesmo as bases dos inimigos começam a aparecer em locais mais difíceis de aceder, sejam ilhas flutuantes ou protegidas com rios de lava, em que é necessário construir pontos para as aceder, ou a construção de catapultas e outras armas de assalto para as combater à distância. Minecraft Legends pretende também ser um hub de novas aventuras para o futuro. Sejam conteúdos pagos em microtransações ou expansões em DLC, a Mojang prometeu novidades para breve, incluindo conteúdos também produzidos pelos jogadores. Na competente multijogador, espera-se batalhas de 2 contra 2, em que o objetivo é também construir uma base para defender e atacar a do adversário. Muitas das mecânicas da campanha são igualmente aqui aplicadas. No geral, estamos perante uma experiência diferente deste universo, uma forma de introduzir os mais novos a um género de estratégia, sobretudo acompanhados por graúdos. Não é um jogo muito complicado de compreender após algumas horas, mas ao mesmo tempo pode tornar-se algo repetitivo.
A campanha estende-se por cerca de 15 ou mais horas, dependendo da exploração de cada recanto do mapa. E é de salientar que cada nova campanha gera um mapa aleatório, pelo que cada aventura é ligeiramente diferente no que diz respeito à exploração. Mesmo sendo um jogo diferente e até bonito e colorido, mantendo a estética do mundo cúbico, Minecraft Dungeons foi uma aventura bem mais divertida e interessante do que esta experiência de estratégia.